O melhor do esporte, os atletas que fazem bater mais rápido nosso coração. Em todo lance, paixão, o torcedor que é sempre campeão. Você vê na Globo. Empreendedores são capazes de transformar o mundo. Empresários, artistas, esportistas, pesquisadores, agricultores. O Banco da Amazônia tem orgulho de acreditar em cada um deles. Somando os investimentos nos 9 estados, o Banco da Amazônia movimentou mais de 7 bilhões de reais. Nunca nenhum banco deu tanto crédito para a nossa região. Nunca ninguém cuidou tão bem da Amazônia. Banco da Amazônia, movimentando a Amazônia e a sua vida. Vem fazer o líder. Coelhinhos e coelhinhas, nesta Páscoa, liderem o líder. Coxa e sobrecoxa de frango, R$ 3,98. Óleo de soja, R$ 2,78. Abacate, R$ 2,75. No líder, a maior festa de chocolate pra você. Desde um ovinho pequenininho assim até um ovão deste tamanhão pra você se lambuzar. Ah, gente, é bom demais. Você é líder do líder. Desde criança eu tinha que correr 20 quilômetros para ir e voltar da escola. E foi assim que eu encontrei uma grande força. Uma força pela minha mãe e meu pai. Uma força para vencer os desafios e a pobreza do passado. E uma força pelos sonhos dos africanos. Existe uma grande força dentro de você. Até onde ela vai te levar? Keep walking, Johnny Walker. Se beber, não dirija. Maiorana 2011. Oferecimento: Supermercado e Supercenter Nazaré. É muito mais barato. Você tem tudo para ser feliz. RR Pneus. Pneus Bridgestone. 6 vezes sem juros. Pare na RR Pneus. Examas. Uma grande faculdade. Um grande futuro. Pelé Clube. Uma academia única como você. Realização: TV Liberal. Este domingão, quem é o melhor imitador da América Latina? Vai rolar um show de talento com as imitações de Alejandro Sanz, Lady Gaga e Britney Spears. Tem ainda o Imperador Adriano presente nessa festa de alegria que rola neste domingo, 6 da tarde, no Domingão do Faustão.